Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô fazendo esse videozinho aqui porque ontem a galera ficou me perguntando aqui, todo mundo fazendo a pontuação pra pegar o traje Magnata Mago, né? Que é um traje bem maneiro aí, que a Epic fez em zoação à Apple. Achei muito maneiro essa ideia aí da Epic Games. E é o seguinte, eu tô fazendo esse vídeo aqui só pra explicar pra vocês uma das possíveis opções do porquê ninguém recebeu ainda. É simples. Porque esse evento está acontecendo no mundo todo, tá? Em várias regiões. E estão acontecendo de formas diferentes, dias diferentes e horários diferentes. Então, por conta dos horários e dias, eles não liberaram ainda o traje para a galera. Mas assim que acabar, isso foi o que foi dito, tá? Não sei se procede. Mas assim que acabar todos os eventos de todos os países, todos os funcionários, né, vamos dizer assim, aí sim, eles vão liberar pra galera o traje Magnata Amargo, beleza? É um videozinho rápido pra você aí, não esquece de deixar o like aqui, não esquece de se inscrever se te ajudou, e o mais importante, compartilhe com a galera, porque tem muita gente me perguntando, cara, apesar que meu canal é pequeno, eu não consigo responder todo mundo, é melhor fazer um vídeo aqui e explicar. Então é isso, provavelmente o problema é de região e dos eventos que estão rolando. Não sei se vai rolar ainda semana que vem, ainda não tem maiores informações. Vou pegar essa arma aqui. Então você compartilha com a galera aí e qualquer novidade eu volto para informar para vocês, beleza? Agradeço muito sua audiência, deixa seu like, se inscreva no canal, tamo junto, valeu, até o próximo vídeo, eu fui!